Você sabe o que é venda direta? Pois é, esse segmento vem ganhando espaço na economia brasileira. Quem está por dentro do assunto é o repórter Ricardo Ferraz. Vamos então até São Paulo conversar com ele. Oi, Ricardo, bom dia para você. Onde é que você está? Bom dia, Carla. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Eu estou no segundo congresso da Associação das Empresas Brasileiras de Venda Direta. Aquelas empresas que não têm uma loja física e que acabam comercializando os seus produtos com o auxílio de representantes comerciais. Todo mundo conhece alguma. As mais conhecidas são aquelas empresas de cosméticos, mas há também empresas do setor de suplementos alimentares, para quem quer fazer regime, até mesmo de produtos de limpeza. Em tempos de desemprego, viu, Carla, a venda direta tem sido uma boa alternativa para a geração de renda para muita gente. Já para as empresas, a principal vantagem é um relacionamento mais próximo com o seu consumidor, como mostra a reportagem de Priscila Kersh. Michele queria passar mais tempo com a filha. Trabalhar em casa revendendo cosméticos exigiu dedicação e organização, mas rendeu frutos. Você começa a ler mais, estudar mais, ter contato com pessoas, com profissionais que têm resultado, e aí você também começa a crescer como pessoa. Diva era representante de cosméticos quando tinha uma loja multimarcas. Depois que fechou as portas, passou a vender os produtos pelas conhecidas revistinhas e hoje lidera um grupo de mais de 200 vendedoras. Ajudar o companheiro, que os filhos estudam numa escola melhor, tal, sair às vezes de um aluguel, pagar uma prestação de um carro, enfim, elas começam a sonhar. Muita gente começa revendendo produtos como a Diva. Hoje, 4 milhões e 100 mil pessoas trabalham com vendas diretas no Brasil. O setor movimentou mais de 45 bilhões de reais em 2017. Plano B para a maioria das pessoas, a venda direta é um trabalho autônomo e informal. Para as marcas, a ausência de vínculos contratuais torna os vendedores uma opção mais barata que a abertura de lojas próprias ou mesmo franquias. São marcas tradicionalmente de varejo que acabam recorrendo à venda direta como um canal a mais de distribuição para alavancar suas vendas e chegar a regiões e lugares que não chegaria com o varejo normal.